Salve, salve, pessoal. Voltando às atividades aqui em Dubai, falar com vocês, viu? Esses dias para trás foram corridos, muito, mas muito mesmo. Tava resolvendo algumas coisas pessoais e agora tô voltando aqui a gravar os vídeos. E olhem só o pequeno almoço que eu tô tomando aqui, hein? Oh, é engraçado que eu já não falo mais café da manhã, falo pequeno almoço. E tá bonito, olha só que interessante. Aqui em Dubai não se acha muito presunto, né? Carne de porco. Então a gente costuma comer é o peito de peru. Mas é muito bom também que é muito proteico, né? Como que aqui é um país com a religião islã, eles evitam comer a carne de porco. Então tá aqui dois pães, né? Com peito de peru e queijinho. E aqui um café. Pessoal, esse café eu comprei lá em Bali. Né? É muito bom. Lá eles têm muito. Uns cafés diferentes uns dos outros, sabe? Uns bom pra saúde, assim, faz melhorar o estômago, se melhora o desempenho da pessoa em outras áreas da vida. E por aí vai. Então bora comer, né? Ai, que bom, o sol do dia, vitamina D. Tô aqui agora a caminho do ginásio. Já preparei tudo, olhem só. Pessoal, tô ficando um pouco mais forte, tá? Engraçado, eu tô comendo agora mais proteína, ovo, essas coisas, tô ficando mais forte, tô notando isso. Aí minha mãe tá em casa, ao invés de eu ficar comendo pouco, eu vou lá e como muito, sabe? As comidas gostosas, a gente faz pros dois, compra uns frango assado de vez em quando e vai comendo, né? Com arroz, bota ovinho, fica gostoso. E antes que vocês perguntem, sim, minha mãe tá aqui ainda em casa, tá aqui em Dubai. Agora ela tá dormindo, aí eu vim aqui, tô indo, né, no ginásio enquanto ela descansa mais um pouco. Aí outro detalhe importante é que aqui em Dubai já tá começando a ficar mais fresquinho, né? A gente tá começando a querer sair do verão aqui que é bem quente. Agora é meio-dia, normalmente no meio-dia aqui faz uns 47 graus, 50 graus, quando eu tô indo pro ginásio. Agora tá rondando ali por volta dos 40. E de noite tá ficando uns 35 por aí. Ou seja, tá ficando cada vez mais fresco. E o treino tá feito. Tô aqui agora passando no shopping. Mostrar pra vocês. Muita gente tem curiosidade. Olha só o preço das coisas aqui. Por exemplo, um top, essa camisa aqui, tá saindo por 55 dirhams, que vale mais ou menos aí uns R$ 58. O dirham é muito parecido com o real. Essa calça aqui, olha, R$ 65. Eu faço 65 dirhams, que deve dar uns R$ 69. E eu faço tempo que não vou no Brasil. De acordo com os preços aqui que vocês veem, os preços estão bons ou tão caros? E cheguei aqui em casa depois de um treino bem feito. Tô bem animado porque minha mãe já fez almoço e o almoço, pessoal, cheio de proteína, viu? Asinha de frango, arroz e coloca uma batata chips. Vou mostrar aqui pra vocês. E aí, meu almoço hoje é o quê? Explica pra gente aí, você que foi a cozinheira de hoje, né? Asinha no air fry. Deixa eu mostrar aqui então, peraí. Asinha no air Asa no fry. air fry. Asinha no air Muito fry. gostoso. Ih, caramba! Tem gente que jogou osso. Fui eu que joguei um osso ali, mas. Pelo amor de Deus. O arroz, né? Peraí, o arroz. O arroz com cenoura. Tem cenoura aqui dentro. Tudo tem. isso aqui a gente compra pronto no Eu supermercado, né, comprei mãe? pronto. Eu fiz sozinha, na verdade, né? E depois a cereja do E tem a bolo. banana. Gente, eu gosto aqui, eu desde pequeno, olha, falar com vocês, negócio de banana chips, eu comia desde pequeno, é salgadinha, gostosa, sabe? Ela frita, é banana, mas, ô, pô, sério, pra acompanhar a comida é a melhor coisa do mundo. Poxa, eu vou falar com vocês, eu tava com tanta fome, olha, que eu já comi aqui, nem deu pra filmar o que que eu, como que tava o prato. Mas basicamente eu coloquei aqui separado o osso, né, do frango, que esse aqui tem bastante ossinho, mas aí a gente coloca num prato separado, é muito gostoso, saboroso demais. Muito saboroso essas asinhas com um pedaço de coxa pequeno, sabe? Coloco nesse pratinho meu aqui que eu acho ele gostoso de comer. Arroz, né? Aquele arroz lá e a bananinha. Boto um pouquinho de sal nela. Poxa, cara, comida perfeita pra mim. E tcharam! Vou sair agora, vou ali no shopping com minha mãe, que a gente tem que resolver umas coisas ali. E olha a camisa que eu vou vestir. Camisa do Porto Futebol Clube de Portugal. Ih, tá de brincadeira, rapá. Aí, pessoal, minha mãe me imitou, viu? Eu falei que ia usar a camisa do Futebol Clube do Porto, que é de Portugal. Olha a camisa que minha mãe colocou. Mas acho que você nunca abriu o jogo sobre Portugal aqui no canal, né? A gente mostrou o nosso dia a dia lá em Portugal e tudo, mas acho que assim, você nunca contou a sua história, o que que você sentiu, como foi a sua experiência ao todo lá em Portugal, né? Eu nunca parei para contar mesmo, não. E se eu for contar, gente, eu, Portugal, para mim, eu acho que na outra vida, se existia outra vida, eu acho que eu era Portugal, eu nasci em Portugal. Então é melhor você abrir o jogo e agora, né, É mãe? porque que tudo que lá que eu, Que isso? cada lugar que eu andava Calma, gente. em Portugal, Tá eu doido. falava,
Eu já conheço esse lugar. Esse lugar é familiar. Então, se calhar nas outras vidas você morou lá, né, mãe? Eu acho que na outra vida eu morei lá em Portugal. Eu nasci e me criei lá em Portugal. É, tem alguma coisa aí de errado. Tem viu? Coisa de errado. Em Monlevade, no Brasil, eu não me sinto tão bem como se eu estivesse em casa, como lá em Portugal. Que isso, mas agora você tá me deixando chocado, viu? Ó, tô te falando. E chegamos aqui agora no shopping. Vamos ali na Lulu Fashion Store. Por quê? A gente comprou outro dia essa sandália aqui pra minha mãe, sabe? A gente tá fazendo as compras aqui. O negócio tá saindo do pé dela de todo jeito, cara. A gente vai lá trocar. E olha a doideira, né? Quem diria? Aqui em Dubai, uma pessoa usando a camisa de Portugal. Com muito orgulho. É pouco provável, entretanto, né, mãe? Porque aqui não tem tanto português assim. E também tem tanto brasileiro, né? Nem tem nada português. Eu só vi um português aqui, então. Mas eu já vi mais. Ah, tá. Porque você tem mais tempo aqui, né? É. E aqui a gente tá de novo, na nossa loja preferida aqui da Redondeza, né? O Lulu. É o supermercado Lulu. Eu não sei se esse supermercado só existe aqui no bairro ou existe em outros cantos. Mas é um hipermercado, né? Nesse caso. Porque aqui do lado de baixo tem as comidas e aqui em cima tem tipo roupa, essas coisas. E agora eu tô caçando a pochete pra mim e tô caçando também tipo uma moldura pra colocar um... tipo um quadro que eu tenho lá em casa. Poxa, e agora eu tô contente, ó. Achei aqui o que eu tava precisando. Eu não sei se é o melhor estilo do mundo, mas eu achei bonito, né? Tava precisando disso aqui, é tipo aquelas pochetes, sabe? De você colocar assim, pela sua cintura, no peito. Olha que coisa mais linda, cara. Tava precisando disso. Minha mãe comprou uma que era feminina. Acho que eu vou comprar essa aqui. Não era o estilo que eu tava procurando, mas deve ser barato. Deixa eu ver aqui o preço. Pera aí. Se tiver o preço aqui, né? Caraca, eu não tô achando o preço. Aí, então essa aqui tá sendo minhas compras de hoje, ó. Moldurazinha. E depois aqui a pochete. Olha, até que é bonito. Eu perguntei o rapaz que na verdade custa 39. Não tava o preço anexado aqui, mas ele falou comigo que é 39 de Rams. Ah, não, engraçado, né? Não sei se é uma diferença cultural. Aqui eu procurei aqueles shorts que são shorts tectel, né? Aquele tecido que a gente tem. Acho que fala assim também em Portugal. No Brasil a gente fala short tectel. Acho que em Portugal é a mesma coisa. Se não fosse, vocês me corrigem nos comentários. Aqueles que eles esticam bem pra gente no ginásio, na academia. Aqui não tem, olha, e eu nunca vi. Realmente, eu nunca vi aqui em Dubai. Eu não sei se é que eles não fazem uso desse. Eles têm diferente, sabe? Vou mostrar pra vocês aqui. Aí pra vocês verem os tipos de tecido aqui. Eu acho que tem uma tectel ali atrás, que é, mas ela é muito... é tipo de jogador de futebol, sabe? Eu queria aquelas melhor que é pra correr. Tem tipo mais desse estilo aqui. Esse aqui eu não gosto, não. Eu tenho medo de rasgar no meio das pernas. Sai fora. Ô, mãe, mas como que você faz uma coisa dessa? Você com a cara branca assim. Leonardo, minha cara já é assim, branca. Não, mas você passa tanto protetor solar que aí fica complicado, Mas é melhor se calhar ficar assim do que ficar com a cara queimada, né? É, cheia de mancha escura. Olha, mas você tá com a cara de bebê, tá? Ah, claro, minha pele. Olha, quem vê assim nem acha que você tem 70 anos. O pessoal fica zoando minha mãe aí, mas papo reto agora. Olha a mão da minha mãe. Ó, por que seu dedo aqui tá torto? Tá tortinho aqui, ó. Endireita ele. Mas não é assim normal, né? Ó, não é não, mas esse dedo aí tá... tem alguma coisa de errado, pera aí. Olha aí, comprinhas feitas, minha mãe aqui, deixa eu mostrar, eu tava mostrando a mão da minha mãe. Pode mostrar aí de novo, mãe. Eu tava zoando, o seu dedo tá normal, mãe, tava brincando contigo. Olha aqui a mão da minha mãe como que tá linda, pessoal. Ela veio aqui pra Dubai e arrumou as mãos, agora tá... Arrumei as unhas. Arrumou as unhas, né, mãe? Uhum. Antes era a unha normal, sem tá feita. Agora, e aí, o que, que vocês acharam da mão da minha mãe? Tá interessante, né? Aí, tá parecendo o Dalisca. E já que eu falei que minha mãe tá parecendo um Odalisca, eu vou cantar essa aqui, ó. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Tem que deixar-me pra dançar bonito. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Tem que deixar-me pra dançar bonito. Quem vem de fora vem chegando agora, mexe a barriguinha. Ih, rapaz, aqui em Dubai é muito bacana cantar essa música, viu? Porque o Egito, o Dubai, eles são amigos. E o Brasil também, poxa, é amizade, né, galera? E agora o meu date de hoje tá aqui com minha mãe, né? Aqui a mesa tá vazia ainda, né? Mas eu já mandei vir comida. Minha mãe tava aqui sentadinha, eu mandei vir comida. Ô mãe, eu pedi ali, ó, um sanduíche pra mim, batata pra você, batata pra mim, batata pra você e também limonada. Também, né, mãe? E limonada pra mim e pra você. Tenta adivinhar quantos que deu. Quantos? Chuta aí um valor. R$ 25. 25? Tá de brincadeira, mãe. R$ 115 que eu acabei de pagar. Mentira! Não, eu tô te falando sério. R$ 115 que eu acabei de pagar no nosso lanche. Gente, que isso. Você não assusta não, filho? Não assusta não, eu já tô acostumado, mãe. Nossa, 120 pra mim é muito dinheiro. Agora minha mãe tomou um susto, mas é engraçado esse tipo de coisa.
os países, eles têm os preços proporcionais, né? Ao salário, à moeda e depois ao preço dos produtos e assim. É claro que existem alguns países que têm as coisas mais baratas, outras mais caras. Mas o fato é que, como que o dirham ele é parecido com o real, aí ficou o valor um pouco aparentemente mais elevado. Se isso aí fosse, né, em Portugal, assim, 110, mais ou menos, que eu tô pagando aqui, ia ficar o quê? Uns 30? 30 euros. Se eu falasse 30 euros com minha mãe não ia assustar. Agora, como que eu falo 110? Pois já é outra história. Eu já tô acostumado, minha mãe tá aprendendo. Mas daqui o país se ganha bem. O bom é isso, mas a pessoa, pra comer fora, é como em qualquer canto do mundo, entendeu? Em qualquer canto do mundo, você vai comer fora, vai gastar. Então, pô, quiser economizar e tal, vai no supermercado, é mais agradável, né, pro seu bolso. Mais uma vez ou outra, visto que minha mãe tá aqui em Dubai, a gente faz essas festinhas de vez em quando. Olha aí, pessoal, essa tecnologia aqui, olha. A gente coloca esse negócio na mesa e o negócio começa a tocar, é porque tá pronto. Ó, minha mãe tá até filmando aí, ó. A gente nunca viu uma coisa dessa assim. Tô brincando, já viu sim. Mas é top. E tcharam, comida árabe aqui de novo. Minha mãe tá lavando as pordas comigo aqui em Dubai. Ninguém sabe o que é lavar as pordas. Lavar as podas, pessoal, é quando nem a pessoa... Sabe. É, eu sei o que é. Lavar as podas quando a pessoa tá aproveitando muito. Aqui, ó, comprei essa comidinha aqui pra gente. Isso aqui, olha que bacana, tem a carne aqui dentro. Ui, rapaz. Aqui o crepe, entendeu? Batatinha, os molhos. E sumo de limão, não é suco, não é suma. Não, brincadeira. Olha, desde que eu fui pra Portugal, agora eu falo as gírias portuguesas, tem hora. Não é, não é ônibus, mas autocarro. Ó, mas enfim, bora comer isso aqui que tá gostoso. E agora que a gente comeu, vamos cantar daquele jeito assim, ó. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi. Bora lá fazer as comprinhas de casa, hein? E pra terminar nossa vinda aqui no shopping, estamos passando aqui no supermercado só pra comprar as coisinhas de casa, né, que estão faltando. E aqui um queijinho também. Minha mãe já tá aqui, ó. Tá interessada aí no supermercado, né, mãe? No supermercado aqui, bom demais, gente. É chique, né? Esse aqui é maior. Chique. Fruta nós temos lá, né? Vou levar fruta. Ah, não, tem tudo. Agora é só levar aqui, basicamente, o queijo, que a gente já tá pegando aqui. O fiambre. E aqui, essas coisas, que é o pãozinho, arroz e asinha de frango. Ah, e fato interessante aqui sobre Dubai, hein? A gente não costuma achar carne de porco. A gente acha aqui, ó, carne de peru ou então carne de boi, porque aqui o pessoal não come porco, né? A gente acha ou peru ou acha boi. E depois de mais ou menos 40 minutos e assim, a gente fez as comprinhas lá no supermercado. Cheguei aqui agora no quarto, minha mãe tá aí. E uma coisa interessante, ô mãe, sabe o que aconteceu? Eu fui postar aquela camisa sua de Portugal nos stories, coloquei a minha também do Porto. E o pessoal viu por acaso também essa mala, né, que eu postei lá no Instagram. E tem muita gente questionando. A dona Zélia tá voltando pra Portugal? Que papo é esse, mãe? Explica aí pra gente. A gente viveu em Portugal, você, 6 meses, né? Tem muita gente que questiona, você ainda lembra de Portugal com bons olhos, né? Leva Portugal no coração, levou a má experiência. O que você tem a dizer, mãe? Nossa, toda vez que eu falo de Portugal, eu me emociono. Já me dá vontade até de... Não posso nem... Uhum. É o negócio é o seguinte, é o lugar que eu vou... levar comigo pra sempre, dentro do meu coração, que eu não vou esquecer jamais. Uhum. Posso conhecer outros países, viajar pra outros países, volto pro Brasil, quantas vezes for. E aquele vídeo de você que você tinha postado? Lisboa, menina e boa, menina... Ai, eu até emociono, mãe. Ai, caraca! Quem é de Portugal sabe, Ju, o quanto que eu fiquei... Sei lá, fiquei assim... Foi uma emoção muito forte, muito, né, mãe? Muito, muito, muito. Ter vivido... foi pouco tempo, 6 meses, que eu queria ter vivido mais... Pelo menos igual você, 5 anos, né? Uhum. Aí já ia ser, me ajudar um pouquinho. Momentos de dificuldades, a gente teve, teve, né? Negócio de procurar emprego. Tranquilo. Então, teve. Doente, fiquei doente muitas vezes, porque que eu não suportava o frio, uhum, né? Que eu não aguentava. E aquele vídeo que eu até postei uma vez, mas que estava na cadeira de roda no hospital. Tudo, misericórdia, gente, credo. Tudo é decorrente dos frios, porque eu até hoje, eu não consigo sentir frio. O tempo, quando tá no inverno, eu passo mal, eu paro no hospital. Você sente alergia, né? Parece eu tenho alergia a frio, eu gosto de calor. Olha, hoje você foi aqui até fora aqui em Dubai, você até falou que tava se sentindo, não tava sentindo tonta mais, né? Desde que eu cheguei aqui em Dubai, que ela vai fazer já 15 dias, né? Uhum. Que eu cheguei aqui em Dubai, eu já não tô sentindo mais aquelas coisas que eu sentia, que sinusite não tá atacada mais, não tenho tonteira. Okay. É gostoso demais, o clima quente gostou demais. Dizem que Portugal agora tá quente, né? É, não, agora tá mas quente. Mas eu vivi lá outono e inverno, né, filho?
Ô, mãe, então, ok, agora a gente vai revelar a verdade pro pessoal, hein? Foi exatamente o que minha mãe falou. Independentemente da gente estar em outro país e assim, a gente leva Portugal no coração. Minha mãe, né, e eu também. Eu de vez em quando fico olhando na internet, o pessoal postando foto no Pequeno Almoço. João Fiuza, se estiver assistindo esse vídeo, o Pequeno Almoço do McDonald's, meia de leite, pastelzinho de nata. E vou falar com vocês, Portugal deixa uma marca boa no mundo todo, né? Vários países que eu já visitei, Tailândia, Malásia, aqui em Dubai, que vendem pastel de nata. Cara, mas assim, a gente usou, né, a camisa, foi pra relembrar, ao mesmo tempo foi pra, né, dar aquela nostalgia, e usei a camisa do Futebol Clube do Porto, que inclusive ganhei de presente de um grande amigo meu, Zé Carlos, ó, Zé Carlos, se estiver assistindo, um abraço pra você. Usei a camisa do Futebol Clube do Porto, de Portugal, minha mãe usou a camisa de Portugal. E agora eu vou deixar essa mensagem, já que tem muita gente me questionando, o pessoal mandou mensagem lá no Instagram, Léo, sua mãe tá indo pra Portugal, se sim, eu quero visitar ela. Vou deixar minha mãe responder se ela tá voltando pra Portugal ou não. E aí, mãe, respondendo aos seguidores lá do Instagram e o pessoal aqui que gosta de você no YouTube, tá voltando pra Portugal, tá voltando pro Brasil, tá ficando em Dubai, dá aí o paradeiro da sua vida pessoal. Gente, se dependesse de mim, eu voava daqui direto para Portugal, não, sem pensar, sem já pegava o avião aqui diretamente para Portugal. Mas, infelizmente, as coisas não são desse jeito, do jeito que a gente quer, né, gente? Tô aqui... Não, passa... calma, mãe, tudo na vida tem um motivo. Infelizmente, não, a palavra é muito forte. Não, ainda vai acontecer esse momento. Vai, eu tenho fé que vai, porque aqui eu ainda quero voltar para Portugal. Nem que seja só para passear, para ficar uns dias, igual eu tô aqui, uhum, em Dubai. Uns 15 dias, mais ou menos, né? Igual eu tô aqui em Dubai, que eu não vim pra morar, gente, né? Vim aqui pra ficar com o Leonardo uns dias aqui. Passear, né? E agora o próximo voo meu é Brasil de novo, né? É a minha terra, né? Mas, se for da vontade de Deus, eu ainda quero ir pra Portugal pra ficar pelo menos uns 15 dias, tá? Pra mim já tá ótimo. As férias, né, mãe? É, mas dessa vez vai ser diferente, que aí você vai ficar só aproveitando a parte boa de Portugal, yes, não vai precisar de trabalhar, yes, não, vai só comer lá, yes, ui, vai comer ser bom. Comer aquelas coisas gostosas, e, rever as pessoas que a gente gosta, né, que a gente fez amizade. Dona Conceição, eu quero ver ela de novo. É. Mas quem? Muita gente. Zé Carlos, né? O pessoal todo, tá doendo, muita gente que a gente fez amizade muita, lá. Muita gente. Não vou falar o nome de todos não, porque não tem, a gente não sabe, né? Não consegue contar no dedo. Mas... E eu vou, mas vou mesmo. Vou. Agora que eu resolvi bem que eu vou mesmo. Papá, me aguarda. Esse foi o vídeo de hoje. Eu mas minha mãe, a gente tá rindo aqui. Estamos cansados, foi correria. A gente passou no supermercado. Esses dias pra trás foram também de correria. Por isso que a gente ficou um tempo sem gravar vídeo, resolvendo algumas coisas pessoais. Mas enfim, se for da vontade de Deus, um dia ainda eu hei de visitar Portugal juntamente com minha mãe, né, rever as pessoas, ter aquela nostalgia, que foi onde que eu comecei o canal de vez, né, que foi aquela, gravando nas ruas do Porto, gravando em Vila Nova de Gaia. Enfim, se você veio até o final desse vídeo, por favor, deixa nos comentários Portugal um dia, deixa assim, ó, Portugal um dia nos comentários, que é pra saber que você veio até o final e não assistiu só até os 2-3 minutos de vídeo. Deixa o like, compartilha com seus amigos e se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Tamo junto, misturado. E até o próximo vídeo daqui, da Léo TV Internacional. É nóis. Gente, eu quero dar um salve aqui pro João Canário, que eu esqueci, eu falei da Dona Conceição e Zé Carlos, me esqueci do João Canário. Não posso esquecer dele, não. Beijo, te amo, João Canário. Nossa, com muita saudade de você.